Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou dar 7 opções de looks pro ano novo em loja de departamento. Então, você tá chegando aí, final do ano, você tá preocupado com que roupa que você vai passar a virada, de repente você tá com pouco dinheiro ou você tá sem inspiração, fica tranquilo que nesse vídeo você vai ter tanto inspiração quanto inspiração pra você comprar de repente em lojas mais caras, quanto inspiração pra você comprar em lojas mais baratas, beleza? Então, vamos lá, fui em algumas lojas de departamento e conforme eu for mostrando os looks, eu vou falando de que loja elas são, beleza? E aí, se você é novo por aqui, se inscreve no canal, esse canal aqui que fala sobre moda, cuidado masculino. Cara, tu vai se amarrar em seguir aqui esse canal, fora que ele é viciante. Você vai querer sair assistindo vários vídeos, mas não tem problema. Você pode pegar e você vai assistindo todos eles, beleza? Tô com as fotos aqui no meu celular e aí, bora lá, vamos trocar ideia. Primeiro look que eu quero mostrar aqui de inspiração pra vocês, eu montei esse look no provador da Riachuelo. E aí, vamos lá. No decorrer do vídeo eu vou falar um pouco mais sobre isso, mas eu não curto muito o look todo branco pra virada do ano. Tipo, eu curto looks all white, que são looks com roupa, todas as peças brancas, mas eu não curto pro ano novo. Eu já falei aqui no canal, né? Eu não gosto de ser muito óbvio, então se você vai passar com look all white na virada do ano, isso é óbvio, então eu acho que tem umas opções mais interessantes pra você se destacar ali no meio da galera e não ser mais um ali no meio da multidão, porque né, na verdade somos seres independentes, individuais e cada um é de um jeito. Primeira peça, deu filosofada aqui, né? Primeira peça, vamos lá, primeira peça não, primeiro look é esse daqui, olha só, dá uma olhada. Coloquei essa calça branca, ela é uma calça branca, o modelo dela é um modelo skinny, que é aquele mais justo ao corpo. E aí ela tava um pouco grande, eu dei uma dobra, já falei sobre isso aqui no canal, né? Não ficar com a calça empapada ali na parte da canela, então se tá grande, dobra, beleza? E aí se ficar aparecendo um pouco ali o tornozelo, melhor ainda que fica numa pegada cropped. E aí eu coloquei a calça branca e pra quebrar e não ficar aquele look todo branco, eu coloquei essa camisa de botão aí, ela era de tipo viscose. Viscose, pra você que não sabe, é aquele tecido mais leve, sabe? Ele é bom porque ele não esquenta muito. E ao mesmo tempo que ele é leve, ele assim não fica marcando o corpo, entendeu? Então assim, é bem legal esse tipo de material pra essas ocasiões assim no verão. Ele é bom também pra ir pra praia. Então assim, até mesmo se você for passar próximo da praia ou calçadão, algum quiosque, enfim, esse look aqui é uma boa opção pra você porque essa camisa aí, ela não vai esquentar. E aí, essa camisa aí, ela é listrada, né, com esse rosa tom pastel, tem um verde ali bem escuro, quase chegando no preto, e as listras brancas. Então, continua ali na proposta do branco, pra quem gosta, né, de ter uma peça branca ou de estar com looks mais claros, essa aí é uma boa opção. E o lance é o seguinte, se você for passar, tipo, como eu falei, na beira da praia, um lugar bem descontraído e bem despojado, você pode deixar dois botões abertos que vai ficar legal. Mas se você tiver um lugar mais formal, de repente você for pra igreja, ou sei lá, vai ser na casa de alguma família, da sua família, enfim, se for uma coisa mais não tão despojada, você deixa só um botão aberto, porque né, se você deixar dois, fica parece que você tá se achando ali. Então não é interessante passar essa imagem. Por mais que de repente você esteja se achando, passar a imagem de que está se achando nem sempre é tão legal, beleza? Vamos lá. Próximo look que eu separei, ele é da C&A. E aí se liga pra você que curte passar todo de branco. A minha ideia aqui é pra você é vai de all-white. All-white não, off-white. All-white é o look todo branco. Off-white é essa cor aí, que é uma cor como se fosse meio gelo, tá vendo? Essa bermuda aqui, no caso, que eu tô, ela é de linho, então ela tem aquela cor, sabe? Aquela cor de areia, aquela cor... essa cor aqui que você tá vendo, é tipo um bege bem claro. Mas a camisa eu coloquei, ela é off-white. Se você encontrar uma bermuda ou uma calça que seja off-white também, cara, que é esse... é tipo branco sujo. É isso aí, é como se fosse isso. Ele não é branco, ele também não é cinza, ele fica ali no meio termo. É uma ótima opção, bem estilosa, e dá uma olhada como que esse look aqui também ficou bem refinado. Cara, no pé aqui você pode colocar um mocassim de camurça, que ia ficar, ó, muito maneiro. Na Renner
Tem um mocassim de camurça que eu até mostrei num garimpo de sexta. Um dos últimos garimpos de sexta lá do meu Instagram. Se você não me segue lá no Instagram, é o seguinte. Toda sexta-feira eu faço garimpo de sexta. E aí eu vou nas lojas e aí eu garimpo 6 peças e aí eu vou mostrando pra vocês lá. E eu mostrei um mocassim de camurça da Renner. Agora eu não vou lembrar o valor. Mas enfim, eu mostrei lá no Instagram. E seria uma ótima opção aqui pra esse look aqui. Beleza? Próximo look que eu quero mostrar aqui é lá da C&A também. Vou na ordem, né? Mostrar todos os looks de cada loja de departamento. Galera, a gente tá coçando, mas vambora. Eu tô com alergia. Eu passei a virada do ano passado com um look muito parecido com esse daqui. Que é essa camisa de botão aí, com listra azul e branco. Só que essa aqui, ela é da C&A, que eu passei, ela era da Zara. Então, ela tinha um corte mais slim. Porque, assim, a Zara tem um corte melhor do que a C&A. Então, né? Tanto é que o preço é um pouco diferente, enfim. Mas essa camisa aí também é uma boa opção pra quem quer passar a virada do ano. E ela, o valor dela tá, não tá um valor alto. E aí é o seguinte, algumas dessas lojas, a C&A e a Renner, tem loja online, então eu vou deixar o link das peças direto aqui na descrição do vídeo. Então, se alguma dessas duas lojas, a C&A ou da Renner, você gostou de alguma coisa que eu mostrei aqui, você não tá afim de ir lá na loja, você pode ir na descrição aqui do vídeo, que eu deixei o link direto, que aí você vai saber preço, aí você pode comprar, enfim. Vou deixar aqui na descrição do vídeo. E aí eu coloquei essa calça também, é uma calça destroyed. A lavagem dela é uma lavagem bem diferente, tá vendo? Ela é uma lavagem mais clara. Eu gosto bastante dessa mistura aqui. E aí, galera, dá pra colocar um tênis branco, que eu sei que geralmente vocês me perguntam, ai, no pé, o que que eu coloco? Pode colocar um tênis branco aqui, que vai ficar muito irado. Eu vou até deixar aqui do lado uma foto do look que eu passei desse último ano novo, pra vocês verem que é bem parecido com esse daqui. E aí, esse aqui é a minha terceira indicação de look aqui pra ano novo. Bora para o quarto. Ao todo vão ser 7, então vai ser inspiração pra caramba. Quarto look aqui que eu quero mostrar pra vocês. Esse aqui, ele já é da Renner. E aí eu coloquei essa bermuda destroyed. Já falei aqui no canal que bermuda destroyed tá em alta agora pro verão 2020. Eu vou até deixar esse vídeo, o link dele aqui na descrição do vídeo. Sobre as peças que estão em alta agora pro verão, primavera e verão 2020. E aí eu falei sobre o destroyed, bermuda destroyed. E essa daí, embora ela esteja um pouco comprida, seria interessante se ela fosse um pouco mais curta, mas eu não encontrei. E eu queria mostrar uma opção pra vocês de look com bermuda destroyed, porque é uma peça que tá em alta. Enfim, botei essa daqui pra vocês terem uma ideia, mas tenta focar em achar uma que seja um pouco mais curta, sabe? Fique um pouco mais acima do joelho. Essa tá exatamente no joelho, mas é interessante que ela fique acima do joelho. E aí coloquei essa camiseta aí, com essa listra. Eu achei legal o padrão dessa listra aqui, que não é tipo... É um padrão diferente, né? Tem as listras aqui na manga e depois tem duas aqui no meio, enfim. E gostei bastante, o preto, vermelho e branco, é uma paleta legal. E essa bermuda jeans que eu coloquei é um jeans bem clarinho. Não chega a ser branco, mas é um jeans aquele bem claro, sabe? E aí ficou bem legal. Curti bastante. Esse aqui, galera, já é um look se você vai passar... De repente você vai passar em casa, você sabe, não quer se arrumar muito. Ou você vai passar com a sua família, mas assim, é todo mundo em casa. Não é aquela... Sabe, não é aquele estilo de festa, de virada de ano que você se arruma muito. Então, esse aqui é um look despojado, bem à vontade. Então, eu quis mostrar essa opção aqui pra vocês, né? Pra ter pra todos os gostos, porque eu sei que vocês sempre gostam de saber em que ocasião exatamente você pode usar. E aí o próximo look que eu separei lá na Renner, essas peças da Renner vão estar todas aqui na descrição do vídeo. Cara, coloquei essa calça jogger, dá uma olhada, essa calça jogger branca. E aí se liga nessa opção, tá com a peça branca, mas não tá todo all white, todo de branco. E aí eu coloquei essa calça jogger, ela tem bolso ali nas laterais, estilo uma calça cargo. Cara, essas calças, esses modelos de calça... jogger lá da Renner, estão muito maneiras. Me diz aqui nos comentários se você já viu essas calças lá na Renner. Cara, tem branca, eu vi preta, eu vi tom terroso, vi camuflado, enfim. Esse modelo tá muito maneiro. Ela chega a ser meio franzido na hora que você olha no cabide, é meio franzido, mas relaxa, porque na hora que tu bota no corpo fica assim, tá vendo? Olha eu mostrando o celular, tá aparecendo aí do lado. Fica assim, tá vendo? Fica mais justo do joelho pra baixo, e essa é a proposta.
E aí eu coloquei essa camiseta aí, rosa neon. Cara, me amarrei demais nessa camiseta. Não é tão comum ver esse tom de rosa, né, pra camisa pra homem, esse rosa neon. E aí eu gostei muito, achei muito legal. E o branco com esse rosa neon, sabe, deu uma acendida. Galera, me amarrei demais nesse look aqui. E ele é uma boa opção pra você que vai passar, de repente, sabe, quem vai passar em festa de hotel, quem vai passar na igreja. Agora vamos pra Zara. E galera, Zara sendo Zara, eu sempre falo, cara. Na verdade, eu acho que eu tenho que patentear essa frase. Zara sendo Zara, porque eu acho que eu falo direto isso por aqui. Cara, se liga nesse look aqui. Sem dúvidas, esse aqui seria o look... eu passaria o ano, a virada do ano, com esse look aqui. Eu me amarrei muito. Vamos lá. Essa calça listrada de linho. Essa calça estava um pouco grande pra mim. É engraçado que o tamanho dela é 36. Eu visto 36, mas ela ficou bem larga. Ela teria que ser um número menor. Mas eu, o provador no dia, a loja estava muito cheia, então não dava pra eu ir lá fora pegar uma menor pra voltar. Então tá aí. Só fica com isso na mente, que o caimento tem que ser um pouco mais justo. Ela é uma calça com corte de alfaiataria. E aí eu coloquei essa camiseta. Cara, essa camiseta, ela é muito, muito maneira. Tipo, ela tem um tecido, ela é de algodão. E assim, tem várias camisetas dessa lá na Zara. E assim, eu gostei muito dessa, que ela tem, tipo, na barra e na gola, ela é como se fosse uma sobreposição, tá vendo? Como se tivesse uma camiseta branca por baixo. Mas não, é o detalhe dela. E aí eu me amarrei demais na paleta desse look aqui, tá vendo? Que é uma paleta mais... é um look mais clean, mas não chega a ser branco. Então fica uma proposta bem legal e eu gosto muito. Me diz aí, você gosta de passar a virada do ano de branco? Ou você curte essa pegada, sabe, de looks mais clean, mas não necessariamente branco? Me diz aí que eu quero saber qual a sua opinião em relação a isso. E aí, galera, esse look aqui, pô, irado demais, estiloso, uma pegada bem refinada. E ele é uma ótima opção, de repente, se você vai passar numa festa, sei lá, seja num hotel, um rooftop, ou um, sei lá, uma pool party. Eu sei que, não pool party no sentido, esquece pool party, porque pool party geralmente a galera entra na água, não. Mas se é uma parada bem assim, bem praiano, sabe? Bem praiano, refinado, sabe? Essa pegada, de repente, não sei, né? Você vai passar numa ilha em Angra, ou uma ilha em algum lugar, ou Caribe, enfim. Essa aqui é uma ótima opção para essas situações aqui. Você sai do florido, que é o florido básico também, não é básico, mas tradicional, todo mundo usa, tipo aquele florido com fundo branco, e aí você vai para uma proposta bem diferente e abre um pouco a mente. Esse aqui, e ó, até rimou. Esse aqui foi o meu sexto look. Agora bora pro meu sétimo look. São sete aqui, mas esse sétimo vai ter uma variação e eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Primeiro, ainda na pegada dos tons mais claros, com um tom terroso. Se liga nesse aqui, eu coloquei essa calça de linho. E olha que engraçado, né? Essa calça aqui já era 36 e essa ficou um pouco apertada em mim. A outra também era 36. Então, galera, esse lance de tamanho, você tem que ficar um pouco esperto. Você pega um número maior, pega um menor e vai ali colocando e vê qual vai cair melhor pra você. E aí eu coloquei essa calça aí, que também é uma calça de alfaiataria. Coloquei essa camiseta aí. Cara, essa camiseta, ela é o mesmo material da outra, é um material de algodão, é tipo, sabe, um trançado ali. Cara, gostei muito do caimento dessa camiseta, e essa daqui também tinha de várias cores lá na Zara. Tinha dessa, tinha mais escura, tinha mais clara, tinha de outras cores, enfim. E eu gostei da manga dela, o detalhe dela na manga, sabe, dá meio que um emboladinho ali. Isso é legal porque faz o look ficar refinado, mas acessível ao mesmo tempo. O que eu quero dizer quando eu falo, tipo, ah, refinado, acessível e tal? Sim, um look refinado, às vezes quando você vê um cara com uma roupa bem refinada, sabe? Às vezes aquele cara não passa uma imagem de acessível, sabe? Passa uma imagem meio, sei lá, deve ser meio metido, meio, sei lá, não se mistura. E aí quando eu digo que é qualquer tipo de look, eu falo que é acessível, é aquele look que você vê, pô, o cara tá bem vestido, mas, pô, acho que dá pra eu chegar ali pra, sabe, trocar uma ideia, conversar. E aí é legal pras pessoas chegarem pra conversar com você, tipo, as mulheres, ou amigos, ou pessoas que você conhece, enfim. Que eles não vão ter aquela imagem de você, de tipo assim, cara, não vou chegar ali porque o cara é meio inacessível, sabe? Então quando eu falo um look passa uma imagem de acessível, é isso que eu tô querendo dizer. E esse emboladinho que dá aqui na manga
dessa camiseta dá justamente esse ar. Porque tá com uma calça de linho de alfaiataria. Uma camiseta dessa, e aí então, sabe? Esse emboladinho dá a parte do acessível ali do look. Dá pra você colocar no pé, dá pra colocar um mocassim, dá pra colocar uma alpargata. Já dá pra você ir, sabe, pra um estilo bem mais refinado. Gostei demais, sem dúvidas, assim, dos looks. Ah, peraí, aí tem a variação dele. De repente você vai num lugar e aí, sei lá, vai fazer meio frio, o lugar venta, o tempo mudou. Dá uma olhada nessa jaqueta que eu coloquei por cima aí. Ela é uma jaqueta, cara, ela é de sarja. Ela ficou um tom sobre tom ali com a blusa de baixo, também um tom terroso. Dá uma olhada ali. E aí, ó, eu já falei sobre isso aqui no canal, né? A questão de parecer um pouco mais forte. Olha como que a parte do ombro dessa jaqueta já é armada. Então parece que meu ombro ali é quadradão. E aí, tipo, dobrando a manga e se subir mais, ali eu só dobrei. Mas se eu subir mais e ir levantando, tipo, sabe? Vai ficar com um porte legal. E aí é interessante, né? Dependendo se você tá querendo passar, sabe? Uma imagem, parecer que tu é mais forte e tal. Então, essa aqui também é uma opção. Desses 7 looks que eu mostrei aqui, sem dúvidas eu usaria um desses dois últimos aí da Zara, porque eu curti demais. Não sei se as possibilidades de lugares que eu tenho pra passar se encaixaria com esse look, mas enfim, são os looks que eu me amarrei. Me diz aqui nos comentários qual desses looks aqui você mais gostou. Lembrando que algumas dessas peças estão com link aqui na descrição do vídeo, só você ir lá e dar uma olhada, beleza? Então é isso, a gente se... bom final de ano, né? Boas férias, boa virada de ano. E é isso aí, a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!